Deixou o melhor pro fim? Bonito. Quer que eu espere enquanto entra nela? Vou avisar. Não estou com muita paciência hoje. Entrou nela? Eu só atrasaria ela? Essa unidade de combate é totalmente autônoma. Tudo que eu preciso é liberá-la. Então você terá uma bela vista enquanto eu a reduzo a uma pilha brilhante de sucata. Mate! Não é tarde demais, Neck. Junte-se a mim e aniquilaremos os humanos juntos. Afaste-se. Acha que pode me impedir? Esse robô é muito mais forte do que você pode imaginar. Melhor pensar rápido. Bom, estamos operantes. Sim, estamos. Neck, que é hora de completar a nossa missão. Vamos destruir o exército deles. Bom, o que sobrou dele? Depois de fazer uma visita a Gandahar, vemos você nas terras áridas para caçar a pintura na caverna. Venha, Lucas. Temos que nos preparar para uma expedição. Fogo antiaéreo! Não tem onde pousar. Vou tentar reduzir a velocidade do avião quando chegarmos naquele penhasco. Obrigado, Charlotte. Neck? Acho que posso consertar o motor. Mas decolar de novo vai ser um problemão. Vai ver o que consegue encontrar de relíquias. Vou precisar que você fique o maior possível.